patosja.com.br. Notícias de Patos e região, o seu portal de informações. Nós vamos ressaltar dois que a gente quer de suma importância. É o projeto de lei 4719/2018, autoriza o Poder Executivo a contratar a operação de crédito com o Banco do Brasil. O que é essa contratação com o Banco do Brasil? Na comunicação do prefeito, ele fala que vai pegar 5 milhões de reais com o Banco do Brasil e nas suas informações aqui ele diz que vai comprar caminhão, maquinário para o CA, para tratar das estradas rurais. Aqui na sua justificativa, ele está dizendo que os equipamentos a serem adquiridos, entre outros, são motoniveladoras, retroescavadeiras, carregadeiras, escavadeiras, hidráulicas e caminhões basculantes. Que é o projeto de lei 4718, ele está alterando a redação do artigo 1º da lei 6.362 do SEASA. O que que passa o SEASA agora a poder comercializar? Então, ele está aumentando, ó, centralizar a comercialização e nível de atacado de produtos hortifruti granjeiros, cereais, artesanais, agroindustrializados, flores, plantas, gramas, mudas e afins. Francisco Franchiani aproveita para esclarecer os pontos do Plano Decenal de Educação, que deve ir ao plenário na próxima reunião. O Plano Decenal de Educação do município, que foi elaborado, salvo engano, em 2015, foi enviado pelo então prefeito Pedro Lucas Rodrigues. Na época, a Câmara convidou alguns profissionais da educação, inclusive a secretária de educação e outros tantos. Nós sentamos, analisamos, né, meta por meta, porque na verdade o plano decenal é um plano que nós fazemos de metas que nós pretendemos atingir nos 10 anos seguintes à elaboração daquele plano com a educação do nosso município, né? Então nós alteramos algumas metas, colocamos algumas metas mais factíveis, ou seja, que seriam possíveis de serem atendidas e atingidas, e agora começou a chegar o tempo de cumprir as metas, né? O prefeito alega de alguma maneira dificuldades financeiras e pretende, ou pede à Câmara, que prorrogue o cumprimento dessas metas, né? São metas que, em que pesem terem uma certa imperialidade, ou seja, uma obrigatoriedade de se cumprir, ela tem também uma condição financeira, ou seja, eu só posso atingir metas se eu atingir condição financeira para isso, né? Então, ele pode até prorrogar o cumprimento financeiro dessa meta, mas eu acho que nós mantermos a meta do jeito que está, do jeito que foi estabelecida, e é isso que o vereador João Bosco está fazendo. Ele está simplesmente alterando as emendas ou a lei que o prefeito está enviando, né, para manter a meta para 2018. Não dá conta de pagar, não dá conta de cumprir? Vamos sentar à mesa, vamos negociar, vamos discutir, vamos propor algum planejamento para o cumprimento futuro. patosja.com.br. Notícias de Patos e região. O seu portal de informações.